Se sente mal, senhora? Não, não tem problema. Eu acho que eu bebi demais. Qual é o problema, senhora? Não estou entendendo. Ainda não percebeu? Você parece a minha irmã gêmea. Somos exatamente iguais. Não nos acho tão parecidas, senhora. Eu acho. Entre a senhora e eu, há uma diferença muito grande. A senhora é fina, elegante, com classe. A senhora é muito rica, enquanto eu não passo de uma moça humilde do interior. Não seja modesta, menina. Do jeito que está, quase sem maquiagem, com esse uniforme sem graça, de qualquer maneira, sua semelhança comigo é extraordinária. Se você se arrumasse, se você se vestisse como eu, garanto que confundiriam você comigo. Não, senhora. Eu não saberia usar essa roupa nem me maquiar como a senhora. Não estou acostumada. A gente se acostuma a tudo na vida, queridinha. Ainda mais ao que é muito bom. Qual é o seu nome? Paulina. Ah, tendo nome há uma enorme semelhança. O meu nome é Paola. Você me deixou impressionada, Paulina. Nunca imaginei que existisse na face da Terra uma mulher igualzinha a mim. Sabe? Talvez algum dia eu possa precisar de você. Para alguma das loucuras da cabeça de Paola Braccio.